tudo indica ser uma aparição de Nossa Senhora. E ela manda você dar um recado importante para o bispo. O que você faria? Que lição tirar de uma situação dessas? Hoje a igreja celebra a festa de Nossa Senhora de Guadalupe. Essa invocação de Nossa Senhora tem origem numa aparição. Era sábado, ano de 1531, e a Virgem Santíssima apareceu a um indígena chamado Juan Diego, que ia à cidade do México para participar da catequese e da Santa Missa. Nossa Senhora disse a ele que fosse até o bispo para lhe dar um recado, que ele construísse naquele lugar onde ela aparecia um santuário para a honra e glória de Deus. O bispo pediu um sinal que foi concedido na terceira aparição. Nossa Senhora prometeu a cura de um tio do indígena que estava padecendo uma grave doença e ainda disse o seguinte: filho querido, essas rosas são o sinal que você vai levar ao bispo. Diga-lhe em meu nome que nessas rosas ele verá a minha vontade e a cumprirá. Você é meu embaixador e merece a minha confiança. Quando chegar diante dele, desdobre o seu manto e mostre-lhe o que carrega, porém só em sua presença. Diga-lhe tudo o que viu e ouviu, nada omita. O indígena fez como Nossa Senhora mandou. Levou aquelas rosas enroladas em seu poncho para o bispo, mas ao abri-lo, o prelado viu não somente as rosas, mas também viu uma imagem de Nossa Senhora de Guadalupe, pintada milagrosamente naquele manto. O bispo levou o manto com a imagem da Santíssima Virgem para a capela e ali, em meio a lágrimas, pediu perdão a Nossa Senhora. Era o dia 12 de dezembro de 1531. Além disso, ainda houve uma confirmação do milagre. Quando Juan Diego fora visitar seu tio enfermo, ele próprio tio, inteiramente curado, narrou que também ele tinha visto Nossa Senhora. Ela veio a esta casa e falou a mim. Disse-me também que desejava a construção de um templo na colina de Tepeyac e que a sua imagem seria chamada de Santa Maria de Guadalupe. Foi o que disse o tio. Diante de tudo isso, muitos se converteram e o santuário foi construído. Os milagres ocorridos em torno dessa festa são cheios de significado, mas algumas lições importantes nós podemos tirar, sem dúvida, dessa festa de hoje. Primeiro, o amor de Nossa Senhora pelos povos e o desejo que ela tem de ser conhecida como mãe por todos. Mãe que cuida, mãe que cura, mãe que repreende, mãe que intercede junto de Deus. Mãe que se deixa pintar com os traços dos povos para que os povos se sintam mais próximos dela, mais filhos dela. Segunda lição que nós podemos tirar da festa de hoje, da aparição de Nossa Senhora de Guadalupe. Nossa Senhora quis se utilizar de um instrumento, de um homem simples para transmitir um recado para um bispo e para o mundo, a respeito do amor dela pela humanidade. Muitas vezes Nossa Senhora poderá querer utilizar-se de você para transmitir algo a respeito do amor dela pelas pessoas que estão ao seu redor, ou mesmo para o mundo inteiro. É preciso estar aberto a essa possibilidade, ser um instrumento de Deus, ser um instrumento de Nossa Senhora para transmitir esse amor. Deixemos-nos hoje ser amados por ela e tenhamos nela a confiança de filhos em relação à mãe. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Salve Maria! Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.